Olha, gente, miúdo virando uma paroxítona, tá? Vocês estão vendo a convivência? A convivência com as calopsitas tá deixando o miúdo assim, ó. Ele tá virando uma paroxítona. Ó a peninha em cima da cabeça dele. Ei, miúdo! Quer virar paroxítona, miúdo? Miúdo. Miúdo tá se sentindo uma paroxítona. Ei, miúdo. Olha aí, gente, popete de paroxítona.